direita, Uri Julgamento. Gente, é um prazer imenso estar participando dessa final, gente. Queria dar parabéns aos alunos, foram guerreiros esse ano. Não foi fácil para a gente chegar aqui. Então, eu queria agradecer primeiramente a Deus, a todos os meus três alunos, pais alunos, que está fazendo esse sonho virar realidade. Deus abençoe todos vocês. Obrigado.